Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I. Unexpected love was found. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say do dia, uma camisetinha bem basiquinha, calça, essa calça é da Shein, é aquele modelinho da Zara, só que, gente, a qualidade não é igual, eu tenho a da Zara também e tenho essa, assim, nem se compara, mas quebra um galho de vez em quando. Bolsa, o meu mocassim de sempre, que eu sempre uso muito, que é da Arezzo, toda vez que vocês me verem com mocassim, sempre lá no Insta estão me perguntando. É, o mocassim, os meus mocassins são sempre da Arezzo, porque eles são confortáveis, eu gosto. E eu tô saindo pra poder ir fazer mercado. Acabei de levar as crianças na escola e agora eu vou sair, né? Vou sair de casa, preciso fazer mercado, né? Como eu falei. Então, assim, de manhã, aquela rotina, eu me arrumo e daí vou preparar as crianças pra ir pra escola, pra fazer todo esse trabalho, né? Então, depois de levar eles na escola, hoje, eu preciso muito fazer compra. Tô sem fruta, tô sem verdura, tô precisando e vou aproveitar pra poder tomar café da manhã na rua. Porque como eu não tenho nem pão em casa, não tenho nada, tá difícil hoje. Eu vou aproveitar pra tomar café da manhã na rua, ter um momento comigo mesma, tomar um café sozinha. E essa é uma coisa que eu recomendo, se você nunca fez isso, faça, né? Tenha um momento só você não precisa ter alguém necessariamente pra ir junto, sabe? Às vezes a gente fica com vergonha de ir num restaurante, de ir num lugar sozinha, mas na verdade esse é um momento de autocuidado, é um momento tão gostoso a gente aproveitar a própria companhia. Então hoje eu vou sozinha e vou escolher um lugar pra tomar café e bora lá. Chegamos aqui no mercado e ó, tangerina já vou levar, R$3,98, vou levar um saco de maçã também. Na verdade, isso é mais caro. Comprar R$14,90 o saco e 1 quilo. Se eu comprar separado, sai bem mais barato. Não vou comprar assim, não. Mas vou comprar, levar tangerina. Eu amo, a gente ama tangerina, mexerica, bergamota. A gente gosta muito em casa. Olha só a diferença: R$6,98 o quilo, mesmo maçã. A gente tem que ficar esperto com essas coisas, porque às vezes, ó, é nisso que vai o dinheiro, né? Peguei banana da terra, acho que vou fazer alguma coisa com banana da terra, peguei ovos, peguei banana prata também. Procurando alguns lanchinhos para as crianças levarem para a escola, acho que eu vou pegar um biscoitinho. Outra coisa que eu vou levar é essa água aqui, com gás, para poder fazer só a italiana, que eu tenho o xarope em casa. E essa aqui é legal que ela sai com esse biquinho e aí faz bastante pressão. Sai bastante gás. Vou levar um mel também. Não é aqui que eu gosto de comprar mel, mas faz tempo que tá precisando lá em casa. Eu vou levar mesmo. Thank you.
é sem açúcar esses cookies. Vou levar um pra experimentar. Hoje eu tô querendo levar umas coisas diferentes. Vou levar, acho que uns biscoitinhos de arroz também. Pra lancheira dos meninos. Pronto, fiz minhas compras. Comprei mais queijo, comprei pão. Comprei até umas plantinhas que estão precisando aqui em casa. Lá em casa, né? E agora eu vim aqui tomar café. Vou comer só um pão de queijo, tomar um cappuccino. E já vou correndo pra casa, começar a trabalhar. Comprei carne também, tava na promoção a 100, aí peguei 2 quilos já pra poder fazer uma carne de panela. Enfim. E aqui, ó, acabou de chegar meu cappuccino, meu pãozinho de queijo. Café da manhã. Canela, né? Fiz as minhas compras, né, e aí tomei meu café e eu tava passando, o lugar onde eu fui tomar café é do lado do mercado, né, e aí fui passar com o carrinho, né, pra poder ir pro estacionamento e colocar as coisas no carro agora, e aí tinha um morador de rua pedindo ajuda, né, e aí ele pediu dinheiro, eu falei que não tinha, né, e aí eu ofereci um pão pra ele, né, eu falei, você tá precisando de alguma comida e tal? Ele falou que sim, aí eu tirei, né, algumas coisas que estavam ali, que eu tinha comprado e entreguei pra ele. Ai, isso tem uma coisa assim que me deixa muito sensibilizada, é ver gente passando necessidade, acho assim... Ai, mexe demais comigo, sabe? E eu fico assim muito me perguntando o que leva uma pessoa a uma situação dessa, de morar na rua, sabe? Qual que é a história? Porque às vezes a gente olha com um olhar, e eu já escutei isso muito na vida, de que nunca se deve dar ajuda pra pessoa que tá morando na rua, porque isso alimenta o sistema e a pessoa vai ficar sempre pedindo ajuda e nunca vai se restabelecer, não vai procurar um emprego, não vai fazer nada, né? E é muito fácil a gente falar dessa posição onde a gente tem um teto sobre a nossa cabeça, onde a gente tem comida pra comer, onde a gente tem um salário que paga as nossas contas. É muito fácil a gente ter essa visão, né? Mas a gente não sabe o contexto dessa pessoa, a gente não sabe a história dessa pessoa e não é nosso papel julgar, sabe? Eu penso muito isso, assim, que a gente precisa ajudar as pessoas e o nosso papel não é julgar as pessoas, não é saber se elas são merecedoras de ajuda ou não, né? A gente precisa simplesmente ajudar o nosso vizinho, né? Ajudar a pessoa que tá próxima com quem a gente encontra. Não importa quem é essa pessoa, não importa por que que ela tá ali, se ela... De qualquer forma, é muito triste, sabe? Mesmo uma pessoa que tem essa mentalidade de eu vou viver de esmola dos outros. Gente, é muito triste, sabe? Uma pessoa viver, uma pessoa ter uma mentalidade dessa, é muito triste. E é lógico que eu acho que o nosso papel é não só oferecer ajuda no sentido financeiro, no sentido de dar uma comida, dar uma roupa, dar alguma coisa, mas oferecer uma oportunidade para que essa pessoa possa se restabelecer na sociedade. Eu acho que é o papel da prefeitura fazer isso. É para isso que a gente paga imposto, é para isso que a gente paga, que o governo arrecada dinheiro, para poder cuidar dessas pessoas. E eu vejo aqui... Eu não sei, é que eu não tenho tanto conhecimento de como as prefeituras funcionam aqui. Eu acho que é uma coisa muito... Depende de cada uma, né? Mas fora do Brasil, né? Dos países que eu morei, eu vi que, assim... Existe uma assistência tão grande para os moradores de rua. Existem lugares onde a pessoa pode pegar comida gratuitamente, sabe? Tanto nos Estados Unidos quanto no Canadá. Existem abrigos para essas pessoas e lugares onde essas pessoas são restabelecidas. E é lógico que, às vezes, muitas pessoas não querem estar nesses lugares porque elas estão envolvidas com vício e aí elas precisam abrir mão disso tudo, né? Então tem todo um contexto, mas... Eu me pergunto o que é feito de fato com o dinheiro que a gente coloca, o dinheiro com o imposto que a gente dá em prol dessas pessoas. Como que essas pessoas recebem uma oportunidade de receber um treinamento, pra poder ter uma profissão, pra poder ter alguma coisa, sabe? Isso, me deixa tão sensibilizada.
E eu fico, assim, querendo fazer mais, sabe? Querendo fazer alguma coisa. E na minha igreja, por exemplo, a gente tem um programa assistencialista muito bom. E, né, que a gente oferece comidas. E muitas igrejas têm isso, né? É, igrejas evangélicas, igreja católica. Muitas igrejas trabalham com isso, né? Porque a gente não serve só pra gente, né? A gente precisa servir a comunidade, né? Sabe quando você se sente impotente? Eu não sei o que, que eu posso fazer pra essa pessoa. O que, que eu posso fazer pra ajudar? É muito triste, gente, cada pessoa que tá numa condição dessa, sabe? É muito triste. Eu realmente não sei o que fazer pra ajudar essas pessoas, como que eu posso contribuir num sentido de ajudar essas pessoas a se restabelecerem, sabe? Quando a gente morava lá no Canadá, a gente tinha um projeto bem legal na nossa igreja. É, todo sábado a gente ia entregar comida para os moradores de rua, sabe? Todo sábado tinha esse programa, assim, né? Era um evento dos jovens da igreja, né? E eles iam lá no centro da cidade, que é onde geralmente os moradores de rua lá no Canadá, onde tem morador de rua, geralmente é no centro das cidades. E aí todo sábado tinha esse programa, né? Para poder ir lá alimentar essas pessoas, poder cuidar dessas pessoas. E eu achava isso bacana, sabe? E eu acho que a gente tem que pensar um pouquinho fora da nossa bolha, sabe? Dos nossos privilégios, porque a gente é realmente... Você que tá assistindo aqui, só de você ter acesso à internet, poder me assistir aqui, você é super privilegiado. E a gente é privilegiado e às vezes a gente faz muito pouco. Em termos de, sabe, pegar uma parcela bem pequenininha que seja, sabe, do seu salário e doar para uma igreja, doar para uma instituição, para algum lugar que vai fazer algo pelas pessoas, que vai ajudar. Tem alguém passando aqui, aí eu fico avisando, o meu carro fica avisando. Pra citar esse barulho aí. Que às vezes a gente tem tantas formas de a gente se envolver, pode ser doando um dinheiro, pode ser oferecendo uma comida, pode ser se envolvendo em um projeto desse. Eu acho que a gente se olha e se considera um bom ser humano, né? Você que tá aí assistindo, olha e acha que você, nossa, eu sou uma excelente pessoa, mas o quanto de fato você contribui na sociedade, sabe? Eu penso isso pra mim, isso me deixa, porque eu acho que eu contribuo pouco, que eu tinha que estar contribuindo mais. E eu acho que é o nosso papel, principalmente quem é seguidor de Jesus, né? É o nosso papel fazer isso. E eu tenho que pensar em alguma forma de poder contribuir mais, sabe? Isso me deixou bem reflexiva. Antes de voltar pra casa, resolvi passar aqui na van. Passei em frente e falei, putz, eu preciso de algumas coisas. Tava querendo organizar os talheres lá em casa, sabe? Então, eu acho que vou levar dois desses organizadores aqui de talheres. Achei caro, 60, 70 reais, gente, a van não é barato, né? Eu não gosto de comprar muita coisa aqui, mas como eu tô muito sem tempo pra ir pra outros lugares, eu acho que eu vou tentar me virar aqui. Esse aqui tá todo empoeirado. Deixa eu pegar outro. Vou levar esse aqui também, olha, esse aqui vai ser ótimo. Acho que eu vou levar dois desses. Olha esse de facas, que legal. Organizador de facas, achei bacana. Vamos ver o que eu encontro, vou dar uma olhada. Não posso demorar muito, porque eu comprei, fiz compra de mercado, tá tudo lá no carro. Tô tentando ir rapidinho aqui. Ai, uma saboneteira. Vou levar uma, precisando. Vou levar a preta. Se eu realmente tô precisando. Sabe essas bobagenzinhas que você tá precisando que... Você só lembra quando você passa o olho e vê, de fato. Porque te incomoda no dia a dia que você não tem, mas aí você nunca lembra de comprar. Então, é isso. Olha esses organizadores. Interessante. O que você põe aqui? Eu tava falando roupa. Achei meio pequeno. Não sei o que faz com isso não, gente. Thank you.
comprei 3 plantas. Um pé de manjericão, desse manjericão italiano, né, grandão. Um pé desse manjericão italiano grandão, mas no roxo, que eu vou plantar agora, antes que comece a estragar. E essa aqui, que eu sempre esqueço o nome dessa planta, era a melhor que tinha, gente. Faz tempo que eu tô procurando, mas estão todas tão feias, todo lugar que eu vou, elas tão feias. Aí eu achei essa a melhorzinha, eu vou tentar cuidar e botar lá no meu quarto. É, botar em cima da prateleira que eu tenho lá no rack do meu quarto. Então eu vou aguar ela agora, pra ver se eu já coloco ela, já vou resolver isso, porque sabe como é que é, né? A gente começa a enrolar, e aí como eu tenho que plantar aquilo ali, eu falei, se eu demorar, vai começar a murchar, e daí vou enrolando, então assim, essas coisas a gente tem que, chegou em casa, já faz, é tipo desfazer mala, sabe? Chegou de viagem, primeira coisa, desfaz a mala, porque senão vai ficar uma semana a mala lá. Eu tenho encarado dessa forma. E não sei se vocês estão vendo lá atrás, a pilha de roupa que me aguarda pra dobrar. Tá lá, gente. Botei pra lavar hoje de manhã bem cedinho e já secou. E agora eu preciso guardar isso aí. E é outra coisa que se você deixa, vai ficando, entendeu? É, lavar roupa, meia hora. Secar roupa, 3 horas. Dobrar e guardar, uma semana, né? É tipo isso. Vou molhar bem, porque eu não sei quando é que foi aguada isso aqui. Agora eu deixo ela escorrendo aqui e já ponho no pratinho. Minhas habilidades de plantio são nota dó, né, gente? Nota dó. Não tenho nem a pá de plantar o negócio. A gente faz o quê? Pega uma colher de cozinha e vai cavar no chão aqui pra abrir o buraco pra plantar. É isso. Pronto, acho que abri o buraco do tamanho que tinha que abrir. Fazer o almoço. Eu vou fazer tipo um estrogonofe, mas não bem. Sei lá, eu tenho um alho poró picadinho que tava na geladeira. E eu preciso usar esse alho poró, tá picadinho aqui. Eu vou usar pra refogar como se fosse cebola, colocar a carninha. Aqui eu vou fazer um arroz nessa panela aqui. E vai ser, acho que pôr um creme de leite, alguma coisa assim. Tem a carne coxão mole, picadinho. Que é isso que eu vou usar. Então vamos ver o que, que vai dar isso aqui. Alho. Como vocês já sabem, eu uso ele sempre congelado, né? Então já facilita muito. Aqui eu vou começar com a carne. Vou colocar o alho poró aqui também.
Nossa senhora. Ah, hoje eu tô de parabéns. Vamos pôr o salzinho? Eu vou pôr o alho também. Eita, que eu botei muito. Tá, vai ser carne ao alho hoje. Nossa, hoje eu tô toda atrapalhada na cozinha. Agora eu vou vir com ketchup. Como se estivesse fazendo estrogonofe mesmo. Vai ser, acho que, um estrogonofe. O cogumelo. Então, o almoço está servido, leguminhos, arroz e estrogonofe. Coloquei mais um creme de leite, que eu achei que um tava pouco. Aí coloquei mais uma caixinha e agora acho que ficou do jeitinho que eu quero. E olha quem voltou pra casa, que tava lá no vovô. Chegou. Quem chegou? Como você chama? Lida. Ai, não põe essa moeda na boca, por favor. Como você chama? Lida. Olivia? Então manda beijo pras amigas da mamãe. Eita. Lida. Quem aqui tava com saudade da Olivia? Meu. Meu. Você tá pronta pra mimir? Meu. Vamos mimir? Bem gostoso? Não. Sim, tá na hora da sua meta. Você já almoçou lá na vovó? Não. Tá na hora de mimir, gostoso. Não. Tá, então você só fica deitadinha. Tá? Não precisa mimir, é só ficar quietinha, deitadinha no berço. Mimi. Vamos mimir? Vamos. Papai. Ah, tem que tirar o sapato, é verdade. Tem que tirar o sapato e pôr a fralda pra dormir. E, gente, eu não conto pra, não contei pra vocês que a Olivia está desfraldada. Já, já eu venho contar essa novidade. A bichinha está desfraldada. A gente só põe pra dormir. É a fase do quero fazer tudo sozinha. Xis, a mãe não tá tirando. Ih, colocou assim, ó, as duas na mesma perna. Vamos, ó, assim ele não vai. Vamos pôr um em cada perna, tá bom? Um em cada perna, que assim não fecha. Assim não vai. Pra pôr o short direitinho, você quer ajuda? Não. Quer fazer tudo sozinha, gente. E eu que tenho que ter paciência pra esperar. Agora sim. E a outra perna? Não. Não, deu outra. Aqui, um outro buraquinho, ó. Aqui, ó. Isso, aí. Aí. Isso. Muito bem. Oi. É agora. Colocou. Ó. Opa, você vai mimir? Sim. Tá bom. Sim. Então deita. Vou fechar a janela, tá bom? Bom soninho, tá? O que você quer? X. Tá bom. X. Bom soninho, te amo. Te amo. Muito te agora comer o meu almoço, né? Que eu tava servindo. Aí ela chegou. Tá aqui meu prato, ó. Que delícia. Ó. Meu pratinho pronto pra ser comido. O almoço pra mim.
Ficou bom, viu? Gostei. De louça lá pra secar, vou deixar o sol secando, eu já sequei o que tava a mais ali das panelas, tudo organizadinho, passei um paninho aqui, tá tudo limpinho, tudo pronto. E aí eu só tenho esses organizadores, acho que eu vou deixar pro próximo vídeo, que eu acho que não vai ser hoje que eu vou organizar essas gavetas. Já tem bastante coisa feita hoje. E agora eu preciso sentar no computador e trabalhar um pouquinho, sabe? E eu preciso fazer a atualização da nossa vida. Aconteceu tanta coisa, gente, nessas semanas que eu fiquei sem gravar. Muitas coisas que eu tenho que atualizar vocês, tenho que contar. Vou falar sobre o desfraude da Olivia também. Então acho que eu vou deixar pro próximo vídeo. Então no próximo vídeo eu acho que eu vou fazer uma atualizações da vida, pra não ficar muito longo esse vídeo. E aí eu conto pra vocês tudo que aconteceu. Coisas boas, coisas ruins aconteceram também. E eu conto tudo com detalhes pra vocês no próximo vídeo, tá bom? Mas muito obrigada por estar aqui no vídeo de hoje. E a gente se vê no próximo vlog. Tchau! Kiss you before the sun goes down.